Aqui, vamos olhar aqui, ó. Nós temos que procurar Bacurau no mapa, né? Ué, era pra estar aqui. Cadê Bacurau? Boa tarde, amigos de Bacurau. Cada um pode vir aqui pegar o mantimento que precisar, tá? Vamos usar a consciência, tá bom? So this is Bacurau. Quem nasce em Bacurau é o quê? É a gente. Cara, é atirar em mim, velho. Aqui nessa terra não pode acontecer dessa forma, não, viu? A gente tá sendo atacado. Oh, por que vocês estão fazendo isso? There's so much you can do with a knife. This world is upside down. Só bebe água da colônia, mas não volte à minha casa, assim cheirando a caixa.